E as provas do Enem estão chegando. Falta aí um pouco mais de uma semana. A gente veio aqui hoje num cursinho em Brasília para conferir como que os alunos estão se preparando. Aqui ao meu lado é o professor de História, Israel Batista, que já dá aula há muito tempo aqui no cursinho para alunos que estão se preparando. Professor, quais são as dicas que você dá para um aluno que vai fazer a prova dia 5 e 6 de novembro para chegar tranquilo na prova e fazer uma boa prova? Primeiro, programe-se. Saiba tudo que você tem que levar no dia da prova, a documentação necessária e tome cuidado com o horário. É preciso chegar muito antes, porque no dia da prova o trânsito costuma estar bastante pesado. Então é importante se programar acima de tudo. Também é importante dar uma relaxada maior na semana da prova. Não adianta achar que vai aprender tudo que não aprendeu durante o semestre inteiro na semana do Enem. Obrigada, professor. E lembrando que o INEP vai disponibilizar um 0800, um telefone gratuito para os alunos tirarem todas as dúvidas em relação à prova. Para quem for fazer a prova, uma boa prova e uma boa sorte.